chegamos em Camocim, a gente pegou a pousada aqui pelo Booking, reservamos, fomos ver, gostamos. Eu tinha um créditozinho de outras reservas que eu fiz no Booking, né, de fidelidade. Daí reservei com esse crédito, paguei a diferença pelo próprio Booking mesmo. Vou mostrar para vocês. É um quarto numa casa de família aqui, entendeu? Mas é tudo, é melhor até que algumas pousadas, sabe? Então, se for bom para vocês, fica a dica. Vou mostrar para vocês aqui o quarto. Ó, a gente pegou o quarto mais simples, uma cama de casal, uma de solteiro. Tá? Ali tem um roupeirinho, né, para pôr roupa, tem ar-condicionado. A gente vai ter café da manhã aqui. E a gente vai ficar 2 dias aqui. Então, as 2 diárias com café da manhã custou R$252, tá? Aqui é a pousada das Cli, que é o nome da proprietária aqui, que é Clícia. Bom, daí aqui também no quarto tem um banheiro privativo, tá? Um banheiro simples, ó, tem espelho. Dá pra ver metade do corpo, né? E aqui o box tem espaço, bastante espaço pra colocar shampoo e tal. E o sanitário aqui. E ela deixou bastante toalha, o que eu gosto. Tem bastante travesseiro também, gente. Que eu acho que faz muita diferença. É uma coisa simples, não é caro e dá um conforto bem maior na hora de dormir. A gente pediu camarão com coco, que é um prato para uma pessoa só, isso aqui. Mas a gente vai dividir e a gente pediu meia salada de palmito. Bom dia, mais um dia. Hoje a gente está ainda em Camocim. A gente passar o dia aqui e vai embora só amanhã. Hoje nós vamos visitar a praia de Maceió. Ontem a gente foi ver o pôr do sol lá.
Hoje a gente vai visitar a praia de Maceió. Depois a gente vai fazer lá mesmo, tem uma trilhazinha no mangue, que dá para fazer de forma autônoma, sem guia. E depois a gente vai vir passar a tarde aqui no Lago Seco, que também é daqui da região de Camocim. Se vocês estão gostando dos vídeos, deixem um joinha aí e deixem dúvidas nos comentários que a gente responde, tá? Chegamos aqui na Praia do Maceió. É Praia do Maceió mesmo, né? De Maceió não, tá? Do Maceió. E aqui bem na ponta, no finalzinho, tem uma trilha ecológica bem curtinha que dá para fazer sozinho, tá? Uma opção de passeio que você não precisa contratar guia. Como tá na baixa temporada, hoje é quarta-feira, tá super vazio, gente. Tem muitas barracas até que nem abrem nesses dias porque não compensa. Tá bom? Vou mostrar para vocês. Se for alguma coisa importante, aí eu apareço para falar no vídeo. Senão, só imagem e música no fundo, tá? Lá é de estradinha. Até ali, mais ou menos, tem asfalto. Depois é uma estradinha de terra batida aqui, ó. Praia ali desse lado, a última barraquinha da praia. Nosso carro aqui. William. Lá a gente vê lá no fundo as torres eólicas. E aqui desse lado o mangue, ó. E aqui começa a trilha ecológica, nesse deckzinho, esse pierzinho, essa pontezinha de madeira aí. Trilha ecológica acaba aqui, onde começa de novo uma estradinha ali que passa carro, tem casa, né? A gente viu ali um boizinho, uma vaca. Ficamos com medo deles, eles com medo da gente. Que a gente não tá nem um pouco escandaloso com essas roupas, né? Essa roupa é ótima, ela protege do sol. Eu passo protetor solar por baixo também, mas ela protege muito mais. Do calor também, não fica, eu não fico quente, sabe? Enfim, essa foi a trilhazinha ecológica aqui da Praia do Maceió. O mangue não tem cheiro forte, então ele tá bem vivo assim, tá bem limpinho mesmo, bem cuidado. Não conseguimos ver nenhum caranguejo nem nada porque tá bem sol agora, né? Então eles estão tudo escondidinho. A gente veio andando até a ponta aqui. Tem umas casas ali do outro lado do riozinho, onde o riozinho acaba. Menino, o muro da casa já foi embora. A ponta aqui do muro. Tá sem passagem ali. Até tinha uma estradinha ali para chegar carro. Não chega mais carro lá. O mar tá invadindo mesmo. O rio e o mar, né? O mangue. Tem umas casas aqui. Agora a maré tá super baixa, gente, mas do jeito que tá aqui, bem batidinho, ó, e úmido, ela emenda lá com a pontinha do mangue lá, do rio que vai pro mangue. Então, aquilo ali, ó, esse muro ali, provavelmente vai vir todo abaixo. Já tem um poste que caiu ali, que ele tá atravessado ali.